Tudo bem, pessoal? Professor Éder aqui em mais um vídeo da Instituição Novo Amanhecer. Nesse vídeo de hoje, nós falaremos sobre a Semana Nacional de Trânsito, que é do dia 18 ao dia 25 de setembro. Para isso, nós chamamos aqui o Dr. Félix Cury Caram, que é delegado da Seccional de Dracena e que gentilmente aceitou falar sobre esse tema para nós. As maiores infrações cometidas no trânsito atualmente são a falta do cinto de segurança, o desrespeito aos sinais de vias e aos sinais luminosos e também a falta do capacete para motociclista. Os motivos que levam a estas infrações geralmente são o esquecimento e muitas vezes a vontade que o condutor tem de afrontar as leis de trânsito. E ele esquece que, embora incômodo, faz parte do sistema de segurança, da sua própria segurança. Os jovens devem respeitar a sinalização, o uso correto das calçadas, o uso correto das faixas de pedestres, porque isso significa segurança. Lembre-se que um veículo é muito mais pesado que o ser humano e ele causa um dano muito grande e muitas vezes de difícil reparação e às vezes leva até a morte, então não se brinca com isso. O ciclista deve lembrar que a sua bicicleta é um veículo e como tal deve respeitar as leis de trânsito. Caminhar, andar com a bicicleta pelo lado direito da via, nunca pelo lado esquerdo, não andar na contramão, não circular com a sua bicicleta sobre as calçadas e nem pedalando para atravessar faixas de pedestre. É um veículo e, como todo veículo, está sujeito às leis de trânsito. E lembrar que a bicicleta é um veículo para uma só pessoa e não se deve colocar aparatos na bicicleta que levem ao enfraquecimento das suas barras e, consequentemente, a um acidente, repito, também de difícil reparação. São muitas as mudanças que estão vindo aí na lei de trânsito. O presidente ainda não sancionou a nova lei e outros projetos existem no Congresso. Mas eu quero destacar aqui que a validade da Carteira Nacional de Habilitação, que atualmente é de 5 anos, passará a ser de 10 anos para quem tem até 50 anos. Não é para todo mundo que vai ser alcançado. Então quem tem entre 50 anos e menos de 70 anos, a validade será de 3 anos. E para quem tem 70 anos ou mais, a validade será um tanto quanto menor. Quanto à suspensão da carteira, e todo mundo fala, vai passar de 20 para 40 pontos. Sim, são 3 níveis de pontuação. Ela será suspensa com 20 pontos se o condutor cometer 2 ou mais infrações gravíssimas, aquela que lhe traz mais de 7 pontos. Com 30 pontos ao atingir uma infração gravíssima. E será de 40 pontos se o condutor atingir infrações que não sejam gravíssimas nem graves, apenas leves ou médias. Isso é muito importante, são mudanças que ainda vão entrar em vigor. Em alguns pontos da cidade, a sinalização precisa ser reforçada. Precisamos, em alguns pontos, de colocar sinalização aérea. Precisamos também que os condutores respeitem muito a sinalização existente. Placas de sinalização são para orientar o condutor e não para serem desprezadas. Uma placa desprezada, uma sinalização desprezada é uma vida que nós podemos perder. As faixas de pedestres devem ser observadas pelos pedestres. Elas não devem assustar e permitir que o pedestre caminhe fora dela. E a maior conscientização dos condutores é, sim, o que mais necessita não só no trânsito de nossa cidade, mas no trânsito de uma forma geral.